Pessoal, eu tô aqui com uma máquina Brastemp 12 quilos. É uma máquina que na centrifugação, sem nada, ela não fazia barulho. E quando colocava a roupa, que pesava um pouco, ela fazia muito barulho. Tipo de alguma coisa quebrada. E como eu não sabia o que poderia ser, eu achei que tinha quebrado as borrachas ali e tal, olhei, não tinha nada. Resolvi virar ela para descobrir o problema. Se alguém tiver uma desse modelo, vou apresentar o problema. Quando ela centrifuga, parece que tem alguma coisa batendo. E aqui tá tudo novinho a máquina. Aliás, a máquina é zero, não tem, tá até com os isopores aqui. Muito pouco tempo de uso. E eu descobri o que? Olha o problema aqui. Esse parafuso aqui. Então, eu vou aproveitar que ela já está virada. Vou ajeitar esse parafuso. E acabou o barulho. Eu não sei se eu tenho o vídeo dela com barulho antes do problema. Mas é isso aqui mesmo que está barulhando. Provavelmente quebrou ali. Ou não tem uma arruela, enfim. Eu vou resolver isso agora. Tirei o parafuso, vou colocar uma arruelinha. Ele quebrou ali. Ele fica preso, ele quebrou. Agora é só colocar o parafusinho aqui. Parafusinho com a arruela no local. Provavelmente agora acabou o problema.